Área Sobrenatural. Ali, aquela parte ali é um murundum, cara. Eu sempre esqueço. E olha o sol aí, ó. Bom, pessoal, faz tempo que eu não venho aqui, tá? Resolvi estar vindo aqui na parte durante o dia para dar uma olhada aqui, pessoal, porque a última vez que eu vim até aqui o mato tava hiper mega alto e pelo que eu tô vendo ainda está alto, correto? O lugar aqui é pancada, cê é louco? Então, pessoal, tô usando uma lanterna de testa aqui porque eu vou entrar até o local. Certo? Cortar o mato com cuidado aqui, certo? E cair pra dentro, pra depois à noite ter uma continuação aqui do vídeo, ok? Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Ai, minha nossa, olha isso. Acho que nem compensa ir pelo lado ali, como eu sempre mostrei pra vocês. Vou dando uma olhada aqui mesmo, certo? Com cuidado, olha isso, pessoal. Tá? Então, indo com jeito aqui. No local, certo? Acho que até daria talvez ali, mas aqui tá mais próximo ali da descida. Fazer esse caminho aqui. Durante o dia ainda tem a visão, tá, pessoal? Agora à noite, sem chance.
Cara, já tá vindo os mosquitos sentar aqui, que chato. É isso. Essa parte alta aqui, tá, ó. Cara, e esses matos dão uma coceira no braço, que vocês não tem noção. Tá enroscando em tudo. Cara, não é fácil, tá, pessoal? Vocês verem. Cara, alguma coisa já tá colando minha mão aqui, ó. É isso. Cara, isso me arrepia, pessoal. Opa. Eu já vou ter que acender a lanterna aqui. Os negócios vão enroscando aqui na cabeça, cara. Eu peço licença aqui do local. Pessoal, já vou acender a lanterna pra ajudar, tá? Olhar bem os cantos aqui e o caminho que eu tô fazendo, certo? Cara, quanto tempo faz que eu não venho aqui? Parece que permaneceu da mesma forma, olha isso. Pra vocês verem que como não vem ninguém aqui, pessoal. Lembra quando eu fazia as aberturas por ali, ó? Ia lá, mostrava a casa ao redor. Tá estralando ali em cima. Olha o mato, pessoal. Tem um degrau aqui. Se eu descer ali, vai no peito. Eu lembro muitas vezes, pessoal, que eu vinha por aqui, ó. Vinha andando. Escutava barulhos ali, ó. Naquela parte.
cara, não é legal. Opa, cara, eu vi algo aqui do meu lado, minha nossa. Pessoal, eu vi um negócio passando aqui, ó. Cara, pode ser da lanterna aqui, tá? Não vou mentir pra vocês. Tá horrível pisar aqui, hein? Pode ser da lanterna aqui, certo? Que fez algum reflexo. Ou o sentimento aqui já tá conectando aqui com o que há no local. Opa, opa, opa. Opa. Fiz um barulho diferenciado aqui agora. Olha aqui, ó. Olha aqui arrepiando, ó. Ó, ó. Arrepiando durante o dia, pessoal. Cara, eu vou tentar empurrar isso pra lá, mas eu vou ser bem sincero pra vocês. É muito difícil. Isso aqui é pesado, cara. É um armário de ferro, ó. Na verdade, deixa eu tentar passar por aqui. Cara, não dá nem pra passar. Vou obstruir aqui a passagem. Ah. Cara, não é fácil, pessoal. Pra vocês verem, cara, como que não é fácil, tá? Ai, minha nossa, olha aqui, ó. E olha aqui. O mato chegou a sobressair aqui, certo? Um buraco enorme, que eu não sei até onde tá. Olha como já tá trincado aqui, ó. Não é legal ficar passando aqui, porque já pode ter... Cara, você é louco. Cara, meu braço tá coçando bastante. Nossa, você é louco? Cara, vocês viram a forma que isso abriu, cara? Cara, não foi normal, pessoal. Cara, não foi normal, cara. Isso me arrepia, pessoal. Cara, você é louco. Eu vou fazer o seguinte, pessoal. Aqui, o local, ele é pesado, certo? O meu sentimento, ele tá muito conectado aqui ao lugar, certo? Olha aqui pra vocês verem, cara. Eu tô enrugado aqui durante o dia, pessoal. Olha aqui, ó. Olha aqui, ó. Enrugado durante o dia. Tá, você é louco. Eu vou estar saindo aqui do local agora, ok? A conexão foi bem forte, meu estômago embrulhou agora, pessoal. Pra vocês terem uma ideia. O estômago embrulhou agora nesse momento, certo? Vocês viram ali a forma que abriu o negócio? Cara, você é louco, existe sim uma conexão muito forte aqui com os meus sentimentos aqui no local, certo? Eu vou estar saindo aqui agora. Cara, à noite eu tô pensando nesses matos com bicho que pode encostar aí. Olha isso. O sol. Você é louco. E é isso, pessoal. Vou estar fazendo um retorno aqui à noite. Cara, o sentimento ali foi a mil pra vocês terem uma ideia. Vocês imaginam a noite. Até a próxima. Até a noite. Mais um Memória Sobrenatural. Que caem ao ar nuvens obscuras desenhando na imensidão. Sombras em mim passam ao luar, sombras ao luar na escuridão. Braços noturnos, sombras da morte, o inferno, a
pode desejar, pois vieram a mim e cantaram meu lado. Face a face ou obscuro estarão destinados, pois vieram a mim e cantaram determinados. Face a face vossos karmas brigarão ao meu lado, pois vieram a mim e cantaram meu lado. Face a face ou obscuro estarão destinados, pois vieram a mim e palma desejados, leve sopros aos ouvidos, estarei ao teu lado. Folhas que caem ao ar, nuvens obscuras desenhando na imensidão. Sombras em mim passam ao luar, sombras ao luar na escuridão. Braços noturnos, sombras da morte, o inferno te desejar, pois vieram a mim e cantaram meu lado. Face a face ao obscuro estarão destinados, pois vieram a mim e cantaram determinados. Face a face vossos karmas brindarão ao meu lado, pois vieram a mim e cantaram meu lado. Face a face ao obscuro estarão destinados, pois vieram a mim de corpo e alma desejado. Leve sopros aos ouvidos, estarei ao seu lado.